Chama, chama, chama! Bora, minhas potências, que tá acompanhando aqui o Big Boga Brasil Reality Bruto. Estamos aqui já, todo mundo, e a mulher do seu Raimundo, a gente aqui na casa do Big Boga. Tá aqui? Fazendo aqui para todo o Brasil, aqui com Ferinha, com Papo Reto. Fazendo aqui também com Muralha, aqui com muita prova para você. Você já foi lá no canal do YouTube, se inscreva lá, que é muita fuleiragem. Vocês estão entrando aí. Tá o meteoro, tá bem aqui, vai ser bem ligeirinho, porque hoje é o seguinte, a gente já fez teste de Covid de todo mundo, toda semana a gente faz teste de Covid, graças a Deus, em nome de Jesus, já deu tudo negativo, tá igual a conta da gente, tudo negativo. Aí já deu aqui, Jocely já deu aqui o braço também, botaram na venta, mas a venta do galo passava dois dedos, uma banana curuda, uma folha de castanha lá dentro, com folga, não era não? É. Tu tá quer ver aquele povo, um bando de louco, né, mas tu... Peraí, macho. Estamos aqui um participante novo na casa, um homem calmo, um homem assim, um homem macio, uma pessoa que estudou nas melhores escolas de Londres, junto com a Rainha Elizabeth, Biro, né, Biro? É nego Biro, rapaz. Ah, Biro. Nego né? Biro. Biro. Biro é negócio de... Biro é negócio de escritório, José. Escritório, é. Nego Biro, rapaz. Você vê um homem manso, um homem é uma seda, um homem desse, né? Tá aqui excessivo demais. É, conta aqui qual foi o jantar que você comeu. Pensa num homem pra comer mais do que pedreiro, criado com biotônico Fontoura, é esse asilado aqui, mano. Hoje? Sim, tu comeu queijo coai, cuscuz. Doce. Ei, ele pegou. Ele pegou, se for mentira, eu quero que um boi banguelo lhe morda. Ele pegou uma bicha desse tamanho de doce de leite, aqueles caroçudos. Leite cortado. O leite cortado. Mandaram, o doutor mandou ele cortar o doce da dieta, ele cortou com a faca. Aí botou meio quilo de queijo coalho, não foi, Biro? Foi. Botou e comendo sozinho, botou a colher dentro, botou na boca, botou de volta. Eu disse, ei, mas vai estragar o doce. Foi. Comeu quatro ovos. Comeu mais feijoada. Se aparecia que... Ei, isso aqui fosse no Big Brother de verdade, já tinha sido eliminado. Ele pega a comida, parece aqueles cachorros novos. Tudo que pega, carrega, esconde. Esconde comida, três pratos de feijoada comendo. E o pior, né? Fizemos uma prova aqui, ele comeu feijoada, caiu dentro da piscina aqui, foi só que não testou a porada, não foi? Foi, mas bro. A boca ainda virou, não foi? A boca dele ficou meio assim, torta igual. E aí você ficou, deu um ramo. Tu ficou boca de cochicho, uma vizinha minha, que ela fuxicava muito, ela tinha boca assim, era boca de cochicho. Aí ela brigou com o marido dela porque ela ia tomar sopa, ela e o marido, aí ela só esfriava a sopa do marido, ela soprava assim toda. E a dela? A dela esfriava nele, separaram, sabe? Ixi. Foi. É. Ei, quem pergunta... Eu acho bom demais comer. Ei, quem perguntou por tu aqui, mandando abraço pra tu, o Maneco. Quem é o Maneco? Aquele botou o dedo no teu caneco. Peraí, tem uma live, acompanha aí, vai lá no canal do YouTube, se inscreve lá, você vai lá porque tá tendo prova, a gente tá aqui, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui, deixa eu mostrar aqui um pouquinho, a gente tá o seguinte, aqui nós estamos numa fazenda, tem várias séries, tem a parte do programa de rádio que eu faço todo dia, aqui é uma da parte das casas, tá vendo, ó? Tá aqui o menino na disposição, monstro que tá aqui, ó, o Eric tá aqui, em tempo levar uma queda numa rede dessa aqui, ixi, ia derrubando o telefone, filho da Maria Três Peitos. Filho da beba. Caia bacana aqui dentro da piscina, do derrota. Da peste, ora, aí tá aqui o Biro, tá aqui o Muralha, entendeu? Todo mundo aqui, o pessoal participante, né, negado aqui do Big Boga, né? Esse homem tá quer ver o marginal, macho tu, né? Babilônia me chama. Atenção, uma música pra você que dá valor a reggae. O Zé Mamãe vai cantar agora Babilônia me chama, vai. Babilônia me chama. Me chama, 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 chama! Chama pra destruição. Yeah! Oh, coisa horrível, é um velho, né? Mas dançando no reggae, mano. Tá aí, o homem tá aqui preocupado com as contas, olha. Tava falando, não sei quem, do Bar do Peixe, Matuto Céu. Alô, Matuto Céu, conserta outro telefone que caiu dentro da piscina hoje aqui, viu? Amigão, tá aqui, tá hidratando, né, amigão? Tá ficando de noite. De noite aqui, Ferinha. E aí, galera? Aí, beleza, sensualidade. Olha, quem tem aqui, viu, papai? Fechou. Beleza, que lute. Estamos aqui, o galo que está relaxando, está assim, o povo tudo reclamando. Não, tem o galo, não sei o quê, não sei o quê. Olha aí, a disposição do galo, comendo uma bolachazinha só para cintalar. A
Vai tomar na minha gabinete. Olha, tá vendo? Aqui assim, é todo mundo de irmão, tem a parte dos quartos lá em cima. Isso aqui tiraram aqui do biró que fizeram o negócio da maçaroca. Tem uns quartos, banheiro, cozinha. Aqui o moído é grande, macho, aqui. Aí nós estamos aqui à prova, porque do lado de lá, a gente tem a parte dos cavalos, aí tem a parte da fazenda. Aí aqui a gente vai andando e fazendo as provas da piscina. Tudo se acompanha lá com a gente no YouTube. Tudo que você imaginar. A gente tem aqui as provas, tudinho, aquelas fuleiragens. Deixa eu pegar umas perguntas aqui que vocês estão mandando aqui. Muita gente fazendo. Que hora o galo acorda? Aqui perguntando, olha. 5 horas. Era pra acordar às 5 horas. Galo dorme no puleiro, mas esse daqui dorme num banco. Eu nunca vi isso. Perguntando que hora o galo acorda. Na hora que a mãe dele quiser dar. Ixi, Maria, quiser dar bom dia, mano. Bom dia. O povo aqui é o reality bruto. Vocês têm que dar um desconto, viu, negada? Rapaz, aqui a fuleiragem é monstro, viu, mano? É. Tem pergunta aqui. Vocês estão mandando pergunta? Eu abri uma caixa de pergunta aí. Vocês mandando pergunta. A lua é a cor mais linda. Macho, aqui no sertão, a lua é a cor mais linda, macho. Aqui a gente tá, ó, meio do mundo, macho. Meio do tempo. Ó, tu tá num barulho aí? Tu tá num barulho? Se não vou sair muito não, porque senão com os Wi-Fi, né, mano? Olha. De vida baixa, conexão. Afastou-se um pouquinho. Esse negócio do Wi-Fi é igual a mulher da gente. Se afastar um pouquinho, ela manda nós voltar. Cadê a lua? A lua tá ali, mano. Tu tá cego, tá ali. Aqui no blue agora. Aqui, ó. Tu tiver vendo o cego, mano. É, já tá cego, mano? Não, deu um isso aqui, ó. Ó. Tem uma pergunta aqui, ó. Agora eu vim. Pedi pro galo cego rapar o peito. Tá cheio de cabelo, olha mesmo. Tem uma pergunta aqui, pedindo pro galo cego, rapaz, o peito tá parecendo um lobisomem. Ixi. E é? É. Então era. É Tonho Ramo. É quem? Tonho Ramo. É Tonho Ramo, é. Tonho, atenção, você que tá aqui. Meu nome dele? Safadão tá aqui, chão de avião. Você que é ator que tá aqui com a gente, é. Como é a Tonho Ramo? Tonho Ramo. Tonho Ramo, como é o nome dele, Biró? Tonho Ramo, né? Tonho Ramo! Você que é aqui da Globo, alô meu amigo, potência! Fui aí no Aras dele, macho, a cor mais linda do mundo, macho. Que é amigo, que é diretor da Globo. Quem? Ele quer. Hein? Quem? Eu digo? Jaime Monjardim. Ei, manda um abraço aí pra como é o nome dele, Biró? Tonho Ramo, ele que é ator da Globo. O sabonete de Tonho Ramo, ele parece um urso de pelúcia. Penteia até umas horas que aquele homem tem, né? Pensa numa mulher que se aposentou no primeiro serviço, foi a depiladora Tonho Ramo, depilou os peitos dele, passou 16 horas trabalhando e se aposentou. Como é o nome dele? Antônio Ramos, seu Ramos, né? Mas é mesmo, né? Antônio Ramos, né? Eu vou perguntar aqui o galo, Muralha está aqui, Muralha é o gradiente da coisa. Pergunta aí, pergunta a Biró se ele é cego mesmo ou ele finge. Ah, tem uma pergunta aqui, Biró está perguntando aqui o porteiro Bill Gates, ele pergunta se tu é cego mesmo ou se tu se finge. Ai, Maria, parece a assombração da minha noite, né? Da noite do Raulin. Oh. Atenção! Ei, não, pedido amigo, vocês já viram um negócio desse? A gente trabalha aqui. Sabe de que hora nós estamos trabalhando aqui? Desde. Olha, nós acordamos aqui 5 horas da manhã. Aí começa a trabalhar aqui até uma hora dessa. Que hora dessa? 9 horas da noite. Nós estamos aqui pegados, trabalhando mais que os punhos da rede de Faustão. Nós estamos aqui, aí, como é o nome? Ele é tão feio que ele parece estar na noite de quê? Noite do Raulin. Pra você que perde tempo mandando pra você, não, porque meu filho faz FISC, meu filho faz CCIA, eu sou do Wizard, eu vou mandar meu menino pra fazer um negócio na Inglaterra, fazer um intercâmbio, passar 4 meses, não sabe dizer um inglês britânico, daquele que come brita, como é, não é Halloween, não, o nome certo é? Raulin, macho. Tu sabe o que é o Raulin? Tu já participou do Raulin que bota aquelas o girimum, né? O girimum, né? Raulin. É, o caroço do girimum é bom pra verme, minha senhora. Seu menino tá com verme, comida de lombriga, aquele buchão que é um monstro de caroço de girimum. É a mesma abóbora, né? Não, é bom da caroço de algodão, né? Não, mentira, é cabacinha. Cabacinha? Não, cabacinha é perigoso abortar, mas... Deixa eu dizer, tu, se tu tá suspeito, se tu não quer com a tua mulher, se tu tem algum caso por fora assim, se tu empreu a mulher, o cobertor, pode dar cabacinha com óleo de azeite, pode ir pra fora. Ah, tá perguntando aqui, outra pergunta, se tu é F1.
Não, dois. Que besta é F1? Hein? Que peixe é F1? F1? Eu metendo o dedo e tu soltando o pum. Ei, mas peraí, ei, Biró, peraí, ei, Biró, para com isso, mano. Ei, eu sou. Não, tenha calma, mas tenha calma. Ei, galo. Ixi, Maria, o galo olha dessa aqui, ele dorme assim. Pediram pra gente depilar teus peitos que tu tá parecendo um lobisomem, muito cabeludo, mano. Não dele mandar pro dele lá, depilar o cu dele. Depilar mas... o teu boga. De rapariga. Amigão, por que é que esse negócio, hein, amigão? Amigão, ele tá estressado, viu? Eu tô vendo, o estresse dele é um estresse monstro que ele tá aí, tá, né? Tá cansado, pegou uma molezinha antes de ontem. Eu sei. Cama, ei, negado, eu tô. Vem aqui pro Quilaro, vem aqui, Farinha. Pro Quilaro. Farinha anda na escuridão, porque ele é feio, ainda no escuro. Ei, eu tô com medo, negado, é sério, eu tô com medo aqui. Que o Ferinha, lembrando que a gente fez teste de Covid toda semana faz, já postei aqui nos stories, graças a Deus deu tudo negativo, entendeu? A gente tá aqui, já faz mais de dois meses. Dois meses, rapaz, botar no negócio. Diz aí como foi, a gente filmou, vai estar no canal do YouTube. Acompanha no canal do YouTube o teste do Covid e tudo, como é? É o seguinte, eu tô preocupado com isso. Primeiro, veja a elegância monstra. Isso aqui é a sapatilha, o Ferinha anda com a sapatilha. É. Tá vendo aí, Biró, a sapatilha dele? Será que é? Não, mas isso aqui é unissex, né? É da tua mãe. Unissex. Tá que ele anda. Aí aqui as calças dele é a famosa calça de pegar marreca, né? E eu fico com medo dessa calça, tá prendendo a circulação das pernas dele. Às vezes tá estufada, né, mano? O que eu acho bacana essas calças de ferinha, os bolsos, cabe um cacho de coco, macho, os bolsos dele. Os bolsos é um litro de perfume de um lado, outro litro de perfume, três carregador. Olha aí, macho, a fuleiragem medonha. Tu é doido, aqui é elegância quem tem aqui, viu, papai? Ei, tem pergunta chegando aqui. É superstição. É não, isso aqui é negócio de rindade mesmo. Olha, pergunta aqui. Esse aqui é o galo mesmo. Deixa eu ver aqui, chegou pergunta aqui pra tu, viu, mano? Ferinha, não é mais, tá aqui, ó. Pergunta pro Ferinha, vou botar aqui. Paulinho tá aqui, tá vendo, ó? Paulinho. Ferinha não é mais o besta fera de antes, sem... Com o Malbec, é, tá aqui, não é não? É sim, esse é o Malbec. É. Aí, galera. Não, tá bom, macho. É pra lá, vai, macho. Ei, vai de embora pra lá, gelado, derrota. Se a pessoa toma um melhorar, a cabeça ativa, logo coisa. Tá bom, macho, tá bom. Pera aí, macho, eu fui viajar. O cabra tava fumando, vizinha a mim. Eu sei, o cabra foi fumando, vizinha a mim, e eu soltando peido. Aí o cabra veio reclamar, sei o quê? Eu digo, ei, deixa de fumar. Aí o cabra disse, sim, tu não vai perdendo? Sim, mas minha camisa fica podre de cigarro. Quer ver que a tua fica podre de peido? Não fica. Tem um peido orgânico, é natural. Os amigos no instante cheiro se acabam, né não? Ligeiro. É, não faz como cigarro, não faz mal. Tá perguntando com o meu papo é reto? Tá, aqui é o papo reto. Deixa eu ver aqui, pergunta pro papo reto aqui. Vamos ver quem tem pergunta aqui. Fizeram? É verdade que José é empresário no ramo da erva. Ei, empresário no ramo da erva. Não, mas vocês não podem. Não, que eu vendi cravo, coentro. Da erva cidreira, né? Também. É. Erva medicinal. Tem uma pergunta aqui pro Jocely, tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Jocely, tá aqui, pronto. Outra pergunta, tá aí, ó. Como é esse nome aí? Lê aí pra mim aí. Ah, a próxima é. Tu gosta do cigarrinho da paz? Eu gosto do Hollywood. Ah, Hollywood Fio Dental, né, mano? Ei, muitas perguntas chegando aqui. Jocélio, você é da tribo aqui da Uanos? Não, sou do Pajé. Tu que é o Uanos? Tu já... Hein? Eu tenho 46. Eu sei, 46 anos. Tu tem quantos anos, Biró? 43. 43, homem desse tá enxuto, na flor do cabaço, né, Biró? É demais, negada. Povo bem feito e tudo, negado, acompanha a gente aí no canal do YouTube, o Carlos tá ali, eu tô mostrando tudo, amanhã eu vou mostrar mais pra vocês aqui. Amanhã vai ter trilha, amanhã vai ter a prova do cururu, né? E vai ter palma dos pinhados de gente amanhã também, viu? Ei! Ai, cacete! Eu mostrei nos stories, o Biró é tão mansinho que ele deu no espinhaço do Ferinha com uma palma. Tu que não sabe o que é uma palma, é um cacto, parece uma palma assim, ó. Cheio de espinho, hein, tu tirou o espinho, foi? Pra quê? Pra tirar o espinho, bater nele, era com espinho mesmo. Ei, o negócio aqui é bruto, viu, macho, não é não? É. Olha lá. É o seguinte, ó. Quem é que tá participando aqui? Porque você não sabe o que é uma palma? A próxima vitamina do Muralha vai ser com a palma. Isso aqui é um cacto que tem.
A gente no sertão dá pro gado, era, né? Era pedaço de pau, mano. Era quatro, né? Só sobrou um dos pinhaços dele, não foi? Foi. Mas tá aqui, ó. Tá de parabéns. Essa é palma de orelha e essa é... essa aqui é maior. É muito bem, amigão. Essa aqui é a palma de elefante, ó. É. Ó. Essa aqui, pra quem não sabe, é a palma de elefante, tá vendo? São... Orelha de elefante. Orelha de elefante são 10 pontinhos. Eita, pegou perfume. Tá bom, macho. Isso aí é um perigo monstro, esse perfume aí. Tá bom, leva. Bora, Ramon, minha potência. Ramon dos Cavaleiros tá aqui com a gente também. Um abraço a todo mundo, rapaz. É todo mundo e a mulher do seu Raimundo. É, o galo tá ali, tá deitado. Que o galo da gente é um galo altamente marromeno, né, macho? É conformação. Né? Hein? É o galo conformação. É. Não aguenta roxo, não. Aguenta, não? Tô perguntando pela Jéssica. Jéssica, tô perguntando pro Jéssica. O galo tá ali na frente. Tá esperando eu. É, tá perguntando se ele... Se ele tem... Foi, José, não pega logo tudo. A mãe e a filha logo, viu? Quem? A Jéssica e a coroa. Do galo? Do galo. Já solteiro logo, não tem ninguém em casa, morrendo de fome. Eu sei. Ele tá perguntando, o povo perguntando aqui, se quando tu vai urinar, tu mija fora do pinico, por conta da mira. Eu tô chamando de mulher, filho de rapaz. Ei! Me chama muito, peraí, Biró, não faz isso não. Chama muito sensível. É, sensível demais. Uma música hoje para essa lua bonita aqui no sertão, papo reto. Cadê a lua, meu? Ah, apareceu a lua. Hoje à noite eu te encontrei sozinho no ambiente. Eu estava todo mundo contente, sorrindo sem ninguém. Porque eu sou homem sofredor, mas eu não sinto mais uma dor. E só sinto dor de dente. Olha aí, negada. Merece o quê, um homem desse, hein? Pode parar de cantar. Se você citar sua família, vai morrer tudo de fome. Pode parar. Essa composição é minha. Quem ensinou tu a cantar roubou teu dinheiro, viu, macho? Foi o José Orlando. Foi. Ei, José, perguntando aqui, o povo querendo saber se quando tu vai tomar banho de rio, tu toma no raso ou tu toma no fundo? Como é? Não, perguntar se quando tu vai tomar quem banho... Quem foi esse caba safado? Adriano Vilaça, o famoso Gogó, perguntou a você. Se o quê? Gogó, se quando você toma banho no rio, você toma no raso ou toma no fundo? Toma na casa do cara. Ei, macho! Mas é desse jeito, pô. Negado, eu peço desculpa aí. Não, não povo... peça não, porque o povo sem vergonha pergunta as conversas aí, sem futuro desse, toma no vaso, toma no fundo. Quem quiser dar dedo no seco, no vaso, no fundo. Ai, papo de pai. Ei, falando. Não bate, né? Não bate, né, Zé? Ei, vamos agora pra eu mostrar a vocês. Eu mostrei isso nos stories, mas eu gostei demais. Eu queria mostrar aqui pra você o seguinte: você veja a diferença da dicção de uma voz. O José, por exemplo, eu tenho um dos bordões que todo mundo fala, meu amigo Gustavo Lima, o Hélio Safadão, todo mundo quer, chama, chama, né? Todo mundo sabe. É. O seu bordão? Diferente não, estranho. O teu, Biro? Pronto, aí eu vou, você vai dizer o mesmo bordão dele, tu tem nenhum bordão não, né, Biro? Tem cordão. Cuida, cuida, cuida. Diz assim, ó, diz assim. Oi, você vai dizer, atenção, você que usa esse bordão, não use, que é registrado, esse bordão é do Biró, como é, Biró? Cuida, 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 cuida. Isso é bom, você que teve menina agora... Eu sei tudo, já fui negro, 12 anos. Ei, mas você que tá buchuda aí, tá com 3 meninos, ok? Cuida pra cuidar dos meninos. É, né? É uma obrigação de casa. Obrigação. Ei, o seguinte, você vai dizer seu bordão e o Biró vai dizer seu mesmo bordão com a voz dele que é fina, a sua voz, vá. Diferente não. Estranho. Vai, meu Deus do céu. Rapaz, parece que ele comeu, foi aquele pó de serra, não foi assim, ele tá com gogo, né, mano? Tem que tomar baba timão. É diferente. Tem que tomar baba timão, viu, Biro? Baba de quê? Baba timão. Que peste é isso? Baba timão. Sim. Cara, foda. Baba timão. Não sei que bobo é isso aí, não. Tem lá no mercado, lá no Pirajá. Hã? Tem lá no Pirajá. Não, pro Pirajá, é. Biro, o povo perguntando, você é grande desse jeito? Você já tomou leite de burra? Tomei de jumenta, filho de rapariga. Mas ele é grande esse homem, né? Você... Ei... Biro. Ei, vá até ali pro povo lhe ver. Eita! Eita, caiu dentro da piscina o ferinha. É bom porque isso não afunda, né?
Rapaz. Não é, afunda não, mas isso aqui é o reality bruto, que é o dentro da piscina, o agilado, mano. Também não toma banho. É, mas ele toma banho só pra dar satisfação. Ei, diga assim, se dizem que minha vida, que eu estou na pior. Se isso é estar na pior, vai. Se isso é estar na pior, ai, papai. Você vê a beleza, que look, né? Porque são... Ó, o Biró, entra aí, o Biró. Ó, o Biró, Biró é potência. Biró, perguntaram aqui a sua alimentação. Como é a sua alimentação? Senta aqui, você é cozinheiro, não é isso? Carne de carneiro. Sou culinário. Ah, é culinário. Você faz o quê? Você cozinha forno, fogão, tudo? A maior comida é no fogão, né? É. Da lenha, né? É. Na panela de barro. Sim. Mas o de gás é mais melhor que no alento, vai acender o fogo pra estar chorando, né? Mas você gosta mais de cozinhar assim no fogão de gás? Ou você acha que assim, se botar pra cozinhar na lenha, você gosta mais? Menino aqui, ó. Irmã. Maurício. Eu tenho que cozinhar a irmã dele, ou a mãe dele. Desse filho. Não, isso aqui é um fã, mas ele é teu fã. Ele até perguntou, Biró, eu sou teu fã de São José do Belmonte. Tu é de São José do Belmonte? Sou da minha terrinha natal. Tá aqui, ele é de Natal ou é São José do Belmonte? São José do Belmonte, minha terra natal. Isso é Natal ou São José do Belmonte? É Pernambuco, Natal, Rio Grande. Não, pai, Belmonte. Não, porque Natal é Rio Grande do Norte. São José do Belmonte é Pernambuco. Pernambuco, né? É. Pernambuco, é. Diga se eu sou do sertão pernambucano, perto lá de Parnamirim. Eu sou São José do Belmonte, da terra da Pedra do Rei. É, Pedra do Rei, Pedra do Rei. Já fumou Belmonte? Já o quê? Fumou Belmonte, cigarro Belmonte. O cigarro crasse. Fumei. Fumou. Qual que tu fumou? É, cigarro crasse, óleo de... Crasse. Olha, dizendo que tu fumou, é, vai. Fumou maconha. Adiantado que eu dava lá as mãozadas ali, afogar seu paturi da pele. Termine. Ah, aqui, termine o serviço. Aqui, termine o serviço. Vai. Vai, dale. Olha, com a pia. Aí, né, galera? Olha, Alexandre Fé, Duda Fé. Aí, ó, ferinha com a pituzinha, Marco, na mão, ó. Tô se tremendo, ó, vai morrer, filho. Tu vai. Dessa vez tu vai. Olha como é que ele tá. Olha, minha senhora. Já tô aqui, ponto morto. Não é todo fute. Será que tá frio, hein, aqui? Olha aqui, ó. Eita, de fute feio. Olha, minha senhora. Tira, vai morrer. Já deixa aberta, mas como tá tremendo mais que focinho de rato. Pega um gole, ô, bichinho, senão tu vai. Maravilha, mano. Será que tá com frio aí, mano? Já deixa aberta, mano. Olha, eu torci muito que ele te resta com... Não, mas deixa para lá, mano. Não, presta não. Ei, negado, é o seguinte. Ei, é o seguinte, você, estão perguntando se você de manhã cedo, qual é a sua alimentação? Ovo com pão. Um cafezinho com pãozinho, né? Já tomou de manhã cedo, não minta, 3 dedos de coca? 3 dedos de coca? Tinha sido o bebê assentado. Como é que eu vou beber coca bem cedo e tomar café? Ah, então por isso que ele pergunta, você aguenta 3 dedos de coca ou café, porque no coador é mais forte? Tem dedo de coca na tua mãe, caba safado. É um ouvinte, Biró, um ouvinte. Manda esse filho. Ei, pera. Sai daí, seu filho da puta, saia. Seu filho da puta, viu? É uma live, não pode fazer isso. Pode ser a live, pode ser a besta fera. Manda de 3 dedos de coca na mãe dele, filho da puta. Peraí, mas faz isso não. Olha como é que o ferinho fica mais bonito. Bota esse balde na cabeça, ferinho, o balde na cabeça. O povo ver aqui, ó. Ferinho na... Não, isso, bota na cabeça, ó. Olha, você vê, rapaz, dá um caixão escritinho, né, pessoal? É primeiro caixão aquático, e, mano. E ele vai sem fulô. Ele tá... Não, o fulô tá aqui. Bota umas palmas aí no teu desse filho de égua. Macho, ele tá se tremendo todo. Ele parece o Aquaman, né, macho? Ele é doido, aperta esse homem chinês. Ave Maria, se esse homem botarem ele... Não oferenda e a manjar oferece de volta, né, mano? Parece com o verrinho. Tô dizendo que a voz aí parece uma de Lula. Ah, ei, rapaz, fuleiragem, rapaz. Muita pergunta chegando aqui, macho. Não fala aqui de peste política aqui, não. Não, negócio de, pode falar de negócio de política, não, mas eu quero saber de negócio de política. Ei, tá aqui, ó, estão pedindo pra... gente colocar um choque pro galo. Estão pedindo aqui, ó, pra botar choque pro galo, pra gente fazer pegadinha com ele. Veja como o Jocélio... E nós vamos na energia pra dar um choque nele? Veja... Ei... Ei, tá bom, vai afogar! Ei, tá bom, miséria! Ei, derrota! Pronto, tá bom. Cuidado que esse relógio de farinha pode ver água, não, mas não pode nem serenar o tempo, ele para esse relógio dele.
Ei, escuta aí, macho. O homem aqui dizendo pra gente dar um choque no galo. Ele disse, um choque, olha. E lá vem ele, bem brabo, viu? Onde é que tá o galo? Vocês falando dele, olha. Galo, mandaram dar um choque. Eita, tu fez igual a canjerê. Como é que faz o galo? Como é? Chega galo. Ei, galo. Galo. Galo disseram pra dar um choque em tu. Ele disse, botar um choque. Olha aí, macho. Além de cor, eu vou devolver meu casão. Rapaz, não falei. Olha aí. Atenção, é cobrança ao vivo. Nunca isso na história antes do Instagram fazendo uma cobrança ao vivo. Como é, galo? Meu calção. Tá com meu calção. Pedi pra dar uma voltinha faz 2 dias e não quer devolver. Olha, tá vendo aqui, ó? Calção camuflado, é pra camuflar a pimba e os eggs, né? Que ninguém vê. Eu queria agora pra fazer, ó. Como é? Fala mal de mim, mas quer me pegar de novo. Fala mal de mim, mas quer mais pegar de novo. É a chanha coçando em meu ovo. Ai! Rapaz, é muita fuleiragem, né, macho? É fuleiragem, hein, monja? Ei, acompanha aí no canal do YouTube, tá todo mundo aqui. O galo tá aqui. Netinho. Hein? Galo Neto. Netinho. Ó, oh, Netinho. Não é galo Neto, não. Galo, ele Netinho tá aqui chamando aqui de filho. Vaqueiro. Ei, amigão, aí. Ei. Deixa a fera, peraí, mano. É, vai pra acordar. Aqui é o real, que bruto. Quem não aguenta, pede pra sair. Aqui a medida é toda, entra pra cair o cabelo, né, não, mano? Aqui o sangue dá no meio da canela, mas o cabo não corre. É, coisa que destrava aqui esse bicho. Olha aí, ó. Ei, macho, é muita fuleiragem. João Esticado perguntou, João Serena tá vendendo aquele negócio? Olha, o Jônio estica, a de estica na baladeira, mano. Foi o Jônio, foi? Cadê, Jônio? Jônio, aparece aqui, macho, pra gente ver tu aqui. Olha aí, macho, estica na baladeira. Dizendo se tu tá vendendo ainda aquele negócio, olha. É, Jônio, tá, meu amigo, eu só vendo no Deslivros. Atenção, você que está querendo aquele negócio, você não sabe o que é, você vende aonde, Papo Reto? No Deslivros. Deslivros. Papo Reto, quem não lhe conhece, você é vaqueiro, caba preparado, homem testado, eu homem mesmo. Que bota boi no laço. Fale um pouco sobre o cavalo, aquele Lampião. Cavalo, o torpedo, o canhão. Esse o canhão. Rapaz, daquele tempo. É bom eu dizer, eu digo. Diga, pai, diga assim. Eu digo ou não digo? Diga, negado, você acha que eles devem dizer? Vixe, aí tá se afogando mesmo. Titanic, ei! Virou. Como é o nome dele? Virou. DiCaprio! Vem do crato! Salvador! DiCrato, rã de bananeira! DiCrato! A Maridona Celinha foi assistir esse filme Cachoeira do Sapo, o Titanic. Ela chorava tanto, mas chorava tanto, que o velho Nonô disse, minha senhora, tem alguém da sua família nesse filme pra senhora chorar tanto? Ô, velho, é o seguinte, você fale, mas muda os nomes. Diga a história, presta atenção, a história do cavalo canhão. Rapaz, deixa eu digo ou não digo? Diga que tá lebinando e nós tá comemos panelado, pegar a chuva assim, Jona, torta a boca. Jona, porque ele não corre vaquejado, mas vai correr porque eu vou dar um poldo a ele, sabe? Um poldo? O tô esperando um poldo faz quanto tempo? É vida bisuína. É o poldo vida bisuína. Liduína! Liduína. Que bisuína, rapaz? Ó, tinha um cavalo chamado, que naquele tempo da vaquejada, não tinha sabe o quê? Não tinha curral. Os caras eram capazes, só tinha um canhão de Doutor Zena que era inteiro. Ah, Doutor Zena, alô, Doutor Zena, a família todinha escutando. Palmirim. Palmirim. O nome do cavalo era Canhão. Por quê? Porque o canhão tinha a borboleta tamanho. Vixe, mas parece aquele canhão de guerra. Ele pegava no caixa. Ele sem mulher, né? Assim que o Doutor Zena não tinha besta. Seco, mais seco do que cuspe de camelo. É porque tu sabe que tanto tem gente valente. Mais do que o outro, como tem um cavalo mais velho que o outro, né? O canhão ia lá, ó. Pegava no cabelouro e botava no fato dos cavalos. Aí ele encalcava os outros cavalos, Cunhava os cavalos, se escapava dentro da lagoa. É o seguinte, esse canhão, ele corria, ia pegar os cavalos macho, que é pra ele torar. Aí os cavalos, já sabia quando o canhão vinha, os cavalos ficavam no meio do açude, só com a cabeça do lado de fora. Nem jacaré. Pra não ser torado, né? É um canhão perigoso. Ainda bem que tu foi embora, canhão. Tu é doido. Ei, mas tava falando em jacaré. Mas deu uma pegada no cavalo, no, no,
No... Não saia da chuva quando você pegar açúcar. Vai doido. Ele fala em jacaré, manda um abraço pra Cistoninho. Esse velho atarado, ele ia pra Praia do Forte, lá em Natal, ficava só com a cabeça do lado de fora. Dói um abraço pra todos. Escuta, mas ele ficava com a cabeça do lado de fora, dentro d'água, e ele ficava por ali, não vê ninguém, por ali também. E ó, tá em cima da cabeça, tá embaixo do gogó, no 5 contra 1. Aí botaram o apelido dele de jacaré, que é só a cabeça do lado de fora. Então onde é ele? Ele não é o Cistoninho lá de Natal. Tarado não, se é morto. Então ele tem que capatu, que ele é apagado. Ei, será que esse homem tá com frio, macho? Tá descendo alguma coisa. Talvez não escape, não, daqui pra amanhã, né, macho? Já fé em Deus que o senhor. Oh, tá abrindo a porteira pra aí. Chata, chabeta. Ei, na minha... Só pelo galo aí, pô. Chamei lá aí. Perguntando pelo galo. Quer ter o galo? Não, porque o galo tá assim. O galo tem medo de chuva. Tá chovendo. Ah, porque tá chovendo, né, galo? Aqui nós estamos aqui no sereno. Ei, você que estiver em casa, por caridade, você tomou café quente, não saia pro sereno, senão entorta a boca, dá um ramo. E já... nem cague chovendo. Não, a melhor coisa do mundo é cagar chovendo na beira do açude. Porque tu lava logo? É bom demais, pai. Olha, José, estão perguntando o seguinte. Furico não tem dono, mas eu sou dono do seu. Quem se foi lá da puta? Filho da doença do rato. Vai dar um câncer em tu, pé. Ei, peraí, diga, isso é um fã, macho. Quem fã? Fã pra eu dar o que é meu ninguém, rapaz? Mas... Pra cagar e dar trabalho, imagina o caba... Rapaz, você como é que você vai fazer esse negócio desse, não? Mas não precisa dar, não. O caba faz só emprestar, mano. O que foi que o Jânio Esticado perguntou aí, ó? Eu tô vendo o Jânio Esticado aqui. Ei, se vocês quiserem amanhã que nós faz live, nós faz daqui, aqui, pra mostrar mais coisa durante o dia. E eu vou trazer aqui sanfoneiro pra tocar pra nós. É. Tem o Jânio Esticado, tem o Xande de Avião. Aí tá aqui o Jânio Esticado, se abrindo mesmo. Ele tá aqui, esse nojento, macho, ó. Já chegou. Como é que coisa aqui? Como é que foi aqui, hein, macho? Aí o galo chegou. Jônia, vai entrar agora, Jônia. Jônia tá frescando com um menino ali, mas eu chamo ele aqui de novo. Acabou. Jônia, potência! Bora, meu patrão! Ei, como é que tá as coisas aí? Tudo tranquilo? Mas só tá faltando tu aqui no reality do sertão, mano. Eu venho não, rapaz, que é pouco. Vocês estão onde? Jônia. Onde é que vocês estão? Tu vê não, vê não, pelo amor de Deus, tem quanto errado de meu, não vê não. Aqui tá pegando é fogo, Deus me livre. Rapaz, ei, Jocélio. Oi. O cabo tava perguntando aqui, rapaz, José, ele não tá vendendo aquele negócio, e rapaz, ele nunca vendeu. Não, eu não sou viadão, digo que eu não sou viado de vender um negócio. Só fora, disse, disse que era um negócio aí, que foi o Galo Cego que tava dizendo aí, o negócio do vendeu. Deixa eu ver, bicho infeliz. Ele tá dizendo que não é viado pra vender um negócio, não. Pra vender um negócio, ele é maconheiro, é diferente. Ah, isso aí é foda, aí é pesado aí, ó. Não, não, não. Ele vende, aí, ele vende o produto tá lá. Tá achando que tu tá pegando pesado, não? Esse Galo Cego da pé. Que Galo Cego da peste. É. Não é verdade mesmo, porque Ferinha disse. E quem? Tem prova do lado. Ferinha disse. Ele tá pra morrer. Tá pra morrer. Tô com saudade. Alô, meu amigo Chico. Liga aí, meu amigo. Manda as ordens. É Chico? Não, Ferinha. Ferinha. Chico, besta fera. Besta fera. Aí, ó. Ferinha. Jona, só pra você ver aqui. Peraí. Jona, não vou nem... Eu vou ficar calado, Brasil. Jona vai chamar o vulgo de cada um. O último é o Biro. Sim, como é que é isso aqui? Ferinha. Ele não, diz, me passaram Chico Besta Fera aqui. É Ferinha, porra. Aí tu não diz nome com ele, não. O teu. O que é que tu disse com ele? O teu. Aí me passaram aqui. Eu conheci como José, mas mandaram chamar você de Zé Maconha. Conversa, Jona. Quem foi esse filho da puta? Nossa, já que eu elimino logo. Foi quem me falou, foi Galo Cego aí, ó. Mas eu digo, não vou falar isso com Galo Cego, né? Chamou tudo Galo Cego. Aí que minha pai, Galo, ei, Galo. Com todo respeito, é a senhora sua progenitora chamada mãe. Mas homem, que é isso? Progenitoria, esse aqui, ó, Jona, esse aqui. É o Biru. Biru. É o Biru. Biru. Filho da puta. É o Biru. É isso, Biru. É Biru, Jona. Não virou. Virou de escritório, cara. Ele tá na segunda edição Pirata do Caribe, revanche contra o Maia, atrás da sereia. O Biru, diz Biru. Da sereia. Eu e tu. Sou o capitão de Agrispeto, tu é o capitão Barbosa. Vai te lascar, pô. Mas tu não quer ser o Barbosa, não, Jô, olha. Você agora é emoção. Você agora tá aprumado. Eu sou o dono do Péula Negra. Ele é o dono do Péula Negra. Rapaz, tá foda aí. Ei, Jona, porque eu tô fazendo um filme, tem o Capitão Jackson Spellers. Ah. Tu conhece o assim, Pirata do Caribe, né?
Tu é teu sou fã dele. Eu gosto daquela enxerinha quando vem dentro d'água. Aí eu quero levar o Biru, ó. Nossa, eu não sou Barbosa. É, o nome do Capitão Barbosa, acha ruim, ser um ator daqui só com a perna. Jocélio. Oi. Agora eu fiquei impressionado naquele dia, rapaz. Até seu filho riu com o negócio. Teu filho tava rindo. Rapaz, eu tô peidado, eu não vou mais nem lá em casa, viu, Jônio? Porque eles não confiaram nem numa faixa mais, não, olha. Eu botei em casa que ele petou assim, não, pai, tu gol porque o boi tu pelou no outro e caiu. Não, mas não é isso que ele tá dizendo, não. O Jonas tá dizendo que naquele dia o povo dizendo, não, ele não sei o que, marihuana, falando da Eva, então me mangando. Foi o antes, foi, Jonas? Foi antes, até teu filho não se aguentou. Eu vou tomar a moto que eu dei dele, que é filha da puta. Eu vou tomar, Jonas. Toma, deixa de pé. É. Vamos fazer as entregas de maconha. Tu manda a moto. Tu na tua casa, filho da pé. É, mas você tá aceitando. Ei, peraí, você tá aceitando agora? Delivery, como é que é? Eu só vou no Deslivre, Jona. Como é que ele vai ganhar o Deslivre agora? Só vai no Deslivre. Ó, tem que ter cuidado, tem policial aqui na live. Você ser autuado aí é foda. É, atuada é o quê? Atuada quando a pessoa fala, atuada. Eu canto, eu boiador. Quanto é? Tu dá boi grande ou boi pequeno? Ô, Jonas, meu amigo, me escute e presta atenção. Correndo mal, papo reto na festa de Mourão. Representa a banda, Jona, esticado do paredão. Lá é potência, né? Esse aqui é o Jocélio, não acaba sem vergonha. Ele é um cabado gado, conhecido por Zé Marco. Eu vou sair fora, viu, John? Até mais, viu, John? Não, foi sair fora. A coisa, isso aí, não. Ele é vaqueiro, mas eu agora, John. Eu sei, mas ele vai estar aqui na próxima edição. Nós vamos fazer no Juazeiro, né, Jonas? Vamos fazer no Juazeiro Norte, embora pra lá. Ô, John, tá no Recife, não? Tô no Recife. Quando é que meu filho chega no Juazeiro? Rapaz, agora eu acho que só daqui umas duas semanas eu tô indo lá. E tu é mulher dele, é pra ficar sabendo, meu filho tá onde, meu filho? Não, porque é meu parceiro, meu amigo, porque nós vamos correr junto, eu já esticado. Tu vai correr, sabe quem, Jona? Na minha melhor égua, Dayana, Fai, Apolo, Rolando, Luiz, Rei da Velocidade. Tá, nome grande da... Tu sabe o que eu tenho dela? Pra dar tu? Tu sabe o que eu tenho pra dar tu? Que tu vai ficar, não vou nem dizer. É segredo, não digo não. Isso aí, não, ele tá liberando, né? É filho da puta. Respeita as caras do amigão, tu vai levar um cacete, viu? Aí, ó. Foi amigão que falou que é. Amigão falou que é o caneco. Mas tu quer assim mesmo, Jano? O caneco de José? Tá, mas aí não dá certo pra mim, não. Aí não dá pra mim, não. Não, rapaz, eu... quem conhece. Acho que José acaba sério. José não é que você vai querer meio que. É. Vai levar umas tapas aqui. Vai levar umas tapas. Aí você vai com as costas quentes. Vai, tu não tá pisando. No besta-fera, viu, Jônio? Não tô nem aí. No... Ei, Jônio, só pra gente encerrar aqui, mas nós estamos aqui no pegando sereno e tudo. Ah, né? É. Perigo, moço, com meu pinha, com meu... Ei, Jônio, nós fizemos exame do colônia, ninguém deu, rapaz, só. Graças a Deus. Graças a Deus. Rico, não pega nem corola, graças a Deus. Jônio, a mulher botou assim um espeto por dentro, quase, moço. Foi, pegou no juiz dele, fica, ela ficou... No nariz. Ei, Jocely, como foi a sensação de ter um negócio entrando dentro de você? Tu é doido, eu fui lá, eu voltei, eu pensava que eu assim, só lá, eu não vou agora, não. Quero o mundo dos animais, eu vou não, passei por logo lá. Aí, mas a sensação, que... a sensação de ter um negócio entrando dentro de você, como foi? Tu é doido, eu não, nem lembro, gente, que eu chorei. Mas tu... Eu chorei, não, eu mas tu prefere, diga sério mesmo, não minta não. Não, a agonia que deu, foi a agonia que deu com o negócio entrando. Você preferia que tivesse sido pela venta ou tivesse sido pelo bocal? Ai, pá, puta que pá. Não, mas sério, o negócio é sério. Mas vai tirar aí, ó. O negócio entrou. Jona, eu fui lá no outro mundo e voltei. Foi? Eu não acho que o você tá no... Não, mas tá dizendo que coisa. Olha, ela manda, Jônia, bota a coisa assim, mostra aqui como foi, galera. Ela fez assim, a venta de galo passou uma folha de castanhola folgada. Ixi, Maria! Jônia, é o primeiro galo que eu vejo, porque os galos dormem de cabeça pra baixo, né? O galo aqui do Pernambuco dorme de cabeça pra cima. O papo pra cima, o papão, é. O papo pra cima, o papo pra cima. E o galo, uma hora... Quem já viu um galo, uma hora dessa acordado, mas 9:30 da noite. Deixa eu ver, o galo tem medo de água. Ô, moção, e o casamento de Jéssica? Ai, tu vai cantar, vai?
O nome dela é Jéssica. Eu já falei pra você. É a coisa mais linda. E o meu já ai, ai. Pegou a arma, tu é doido, eu fulei. Eu tô, tchau, meu amigo, tchau. Tchau, tchau, Jonas. Tchau, Jonas. Tamo junto, Biru. Tchau, Jonatas. Jonas esticado. Bora, Biru. Bora, Buiu. Vai me lascar, porra. Jonas. Ô, fuleirão. Márcio, meu amigo, você agora tá aprumado aí, viu? Vamos se encontrar, Márcio, de novo. Bora, bora marcar de se encontrar. Viu? Tamo junto, viu? Ei, só isso sem ninguém, eu só boto tu em frio mesmo, só uma palhinha. É isso, aí, eu tô aqui, tô lhe assistindo 24 horas. Pode me chamar todo dia. Arrocha uma pra nós, pra gente despedir, vai. Oi? Arrocha aí uma palhinha pra nós se despedir. Qualquer um que tu goste, assim, agora. Qualquer um que eu goste? Canta aquela. Qual? Aquela, João, vai. Olha, pra tu ver quando o cabo é fã. Mas ele quer dizer pra mostrar que é fã, diz, canta aquelas, qual? Isso, aquela? Aquela lá. Aquela, eu vou oferecer uma pro Buiú agora, tá? Tá. Buiú. O quê? Fazer o quê? Não, ele disse oferecer uma pro Biró, pro Biró. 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 Olha o oi dele. Eu sei que era Buiú, não? É Biró, velho. É um perigo, mas isso de meia-noite me encruzilhada, mas é doido. Vai, arrocha! E hoje ela vai sair pro rolê, na deprê, você vai entender que ela tá pensando em mim. E quando ela desviar o olhar, seu olhar, seu fumaça, você é uma isca pra chegar até a mim. Alô, Chico, vai pra fé! Ei, Jona! Um abraço, minha potência! Tamo junto! Eu sou teu fã demais, tu é doido. É, mano. Cara, tá aí. Farinha, macho, agora pra comemorar. Vai, mas tu bora. Aí é foda, viu? Aqui é o Big Bong mais fuleiragem, mano, que existe na face da terra. Tu é doido. Eu tô assistindo tudo aqui. Eu tô vendo todos os vídeos no YouTube aqui, tudo. Valeu, João. Um abraço grande, minha potência. Mais sucesso ainda. Deus abençoe. Um abraço grande pra você. Obrigado, irmão. Que está aproveitando aí, tendo boa música e bom humor nesse momento de dificuldade que a gente passa. E é muito bom ter gente como você, gente do bem, que leva boa música, que leva alegria. A gente aqui. Meu amigo, eu que agradeço a você aí por estar trazendo essa diversão aí pra galera. Principalmente pra mim aqui, que tô 24 horas olhando seu canal. É. Olha o canal. O meu? Como é o teu? Olha esse cara. Ei, Jora. Ó, oi. Tu dá o like da diferente, que o papai tá mais na gente. Vai se Ô, Josélio, pode deixar que eu vou empurrar o dedo lá. Não, eu não. Ei, sai daí. Valeu! Um abraço, minha potência! Tamo junto, meu amigo, abraço. Aí, chama Jonas Esticado, potência, muita gente tá o tempo todinho, macho. Esse homem é invocado mesmo, macho. É potência máxima. Obrigado, obrigado, Jonas. Um abraço a todos os artistas do Brasil. Quero oferecer essa live também a todo mundo da Integral Mix que está com a gente. Sempre alô, Marquinho, aquele abraço, minha potência. Todo mundo do Café Maratá, o melhor que há. Já sabe que é o que eu estou tomando há mais desde 98. A Pitu está com a gente há 15 anos. Alexandre Ferra, Duda Ferra com a gente também. Todo mundo é mulher de seu Raimundo. O pessoal da Guanabara, o pessoal da Hidroquintas está com a gente também. Grupo PAV está com a gente. Hein? Sim, rapaz, é claro, e a gente tá aqui no JGCS. Alô, Jason Potência! JGC Renche, que a casa é a casa do Dom Toro e a casa do Mussão também, aqui para todo o Brasil. Ei, amanhã tem mais fuleiragem, acompanha no canal, mais de 200 stories. Lá no canal do YouTube tem pressão, tem pegada da sua. Quer rir nesse momento agora? Tá todo mundo desse jeito, não sei o quê. E o povo veio dizer, Mussão, eu me lembrei do velho Estélio, meu tio, que disseram, seu Estélio, como é que o senhor quer morrer? E ele disse, eu quero morrer igual a rabo de vaca em cima de um chininho todo melado de Jonas, já foi? Um abraço, vamos dar boa noite para todo mundo aqui. Boa noite. Lembrando, a gente fez teste de Covid. Toda terça-feira a gente faz, graças a Deus. Deu tudo negativo. Obrigado a vocês. Fique com Deus. Deus abençoe a todo mundo. Para todo mundo. E dizer que a gente está aqui trabalhando para levar alegria nesse momento que está todo mundo de pandemia. Você que está aqui em casa, você que está trabalhando, um cheiro grande no coração. Aqui é para alegrar você. A minha missão é com a alegria da família brasileira levar alegria.
juntar todos os amigos aqui, fazer o teste, e a gente levar aqui do sertão, que é o meu lugar, que é o sertão, e levar a alegria de todo o meu Nordeste para todo o Brasil. Um cheiro grande, uma terça abençoada para todo mundo, né, papo? Alô? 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 Galera, olha, nós somos fãs de vocês. E obrigado por estar seguindo nós aí no terceiro Big Boga Raiá do Povão, que é nós, é vocês, né? Então, é. Se inscreve no canal YouTube aí. Como é o nome do canal? Outubro não, mas YouTube. É, depois é novembro, né? É. Outubro mas, passou, novembro e dezembro. Eu também dezembro, meu Deus. Laiá, laiá. Muito ótimo. Outra você, música para encerrar, outra música. Adocica, meu amor, adocica. Adocica, meu amor, a minha vida. Agora a parte fina da música, adocica. Parte fina, adocica, vai. Adocica, meu amor, adocica. Parece que engoliu o canhão, né? Eu sou fã desse birô. É doido, homem. Alô, birô! Ó, galera, olha. Boa noite para vocês. Não, despirou. Birou. Birou não, cara, é birou, filho da Deu um alô pra galera até amanhã. E tatuagem, o que é isso aqui, hein, Birou? É o tribal. Não. Tribal? É tribal ou não? Ah, é pra quem vai ver. Deixa eu falar. Brasil, um abraço, até amanhã. Vai lá no canal do YouTube, se inscreve no canal do YouTube, tem matéria, tem conteúdo todo dia. A gente aqui da Fuleiragem, Galo Cego, aqui o Papo Reto, o Birol, novo integrante da casa, amanhã chega um anão. Tem também aqui... Tem uma mais, chega um fresco, um garotão em cima dele. É todo mundo no meio de seu irmão, abraçando todo o Brasil, levando alegria. A missão é levar alegria. É pra você ficar mais alegre que mamãe quando recebe a tapa-ué de volta. É pra você ficar mais animado do que velho com Viagra no bolso. É pra você ficar desenrolado, né, galera? Potência, potência! Que doida, eu sou fã de vocês demais. Abraçando porque, ferinha. Abraçando fera. Abraçando aqui também muralha. Muralha. Tá né? Amigão. O Birô. O Birô tá aqui. Mesa de centro, Birô. Mesa de centro. Última música pra encerrar. O toca-fita do meu carro, o coração que faz levar você. Por quê, Bujão? Acendo mais um cigarro. Que eu não consigo te esquecer. O meu peito está vazio. Porque tanta falta me faz. E cada dia que passa, eu te amo muito mais. E cada dia que passa, eu te amo muito mais. Você, o meu laço está vazio, porque tanta falta me faz. Tu é doido, eu tô muito... Até amanhã, até aquela última alta rieta. Só lembrança. Só lembrança, só lembrança e nada mais. Só lembrança, só lembrança, só lembrança. Alguém que se foi e não voltou nunca mais. Um beijo do Jorge! Eita, vida, amanhã tem outra edição. Se liga que amanhã nós temos conteúdo de potência. Tu escreve lá no canal YouTube, dá o like, dá de banda, nós te esperamos. Vamos te embora, valeu. Valeu, Zé Mamá, brincando. É o quê? Zé Mamá. Daqui o povo não tem juiz pra temperar um cuscuz. É um K, é um B, é um 11. Acabou-se. Obrigado. Fica com Deus, todo mundo. Obrigado, obrigado, minhas potências. Chama, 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 chama. Mas se eu disser um negócio, eu digo. Diga. Eu não sei se eu digo. Diga não. Amanhã eu digo.